seu chão. Isso, você que sabe. Isso é registro de material que a gente precisa aprender a fazer. Eu sei o que está acontecendo de errado aqui. Ele tá pulvô. E aí não tá deixando você. Opa, já vou até fora. Aí tá vazando isso aqui? É. Você já fez isso aqui? O chão tá aparecendo embaixo. Pode bater de novo. Não tem problema não. O chão apareceu embaixo. É. Aqui não, aqui nesse montinho. Ele vai tirar foto. Filma aí, tá gravando? Tá gravando.